Bom, começando a nossa lista de palavras, a gente vai falar do próprio ninja. Ninja, formado por dois ideogramas. Nin, que vem de um verbo shinobu, que é você se esconder, você se sair da luz, né? Os ninjas, eles atuam pela sombra, né? Você ser sorrateiro. Isso tudo tá nesse kanji de nin. E ja significa simplesmente uma pessoa, ele indica uma pessoa. Então aquele que é sorrateiro, aquele que age pelas sombras. Ninja. A próxima palavra é kunoichi, que é a ninja feminina, né? Chamada de kunoichi. Essa palavra é muito interessante porque ela forma o ideograma de mulher com três letras independentes. O hiragana de ku, depois você escreve o no em katakana, que é o alfabeto para adaptar nomes estrangeiros. E aí você coloca o kanji de ichi, que é o número 1 escrito em ideograma. Você juntando esses três elementos gráficos, você forma o kanji de onna, que significa mulher. E a origem dele é nessas três letras, kunoichi, que é como os ninjas chamam as ninjas femininas. Bom, a gente vai falar agora de jutsu, que é uma palavra que eu tenho certeza que você conhece. E ela significa arte, técnica, mas no sentido de técnica ninja, arte ninja, ninjutsu. Bom, alguns outros exemplos com jutsu, né? Tem o ninjutsu, que a gente já falou antes, arte ninja, técnica ninja. A gente tem o genjutsu, que significa técnica, arte da ilusão. E o taijutsu, que é a técnica de você lutar com alguém, né? A técnica da luta corporal. A gente tem também o fuinjutsu, que é a técnica de fuin. O que, que é isso? É selar. Sabe quando eles colocam aquele papelzinho nas coisas, aparece até em Saint Seiya, né, na saga de Hades, você sela alguma coisa, isso é fuin, então é a técnica de selar os maus espíritos, por exemplo. Bom, a gente vai ver agora duas técnicas que tem a ver com os olhos, portanto vamos usar o kanji de gan, aqui que representa olhos, e a primeira delas é byakugan. Olhos brancos. Esse primeiro kanji de byaku, ele é a palavra shiroi também. Aqui embaixo, que é a cor branca, né? Aqui ele tem uma outra leitura e significa literalmente olhos brancos. Bom, a outra palavra com gan é sharingan, né? Muito usado pelo Sasuke, né? Sharingan, são três kanjis. Sha vem de utsuru, utsusu, que significa copiar, né? Copiar, cópia. Rin é o kanji para círculo, né, em referência àquele círculo que aparece, né, dentro dos olhos dele. E gan é o kanji de olhos que a gente está falando aqui, sharingan. Vamos falar agora de kage, sombra, tá? Uma palavra bastante usada no universo dos ninjas, porque os ninjas são os guerreiros que andam pelas sombras, e especialmente no universo de Naruto, né? O Naruto, ele quer ser o Hokage, né? Hokage ni Naru. Eu vou me tornar um Hokage, então é um título de liderança no universo do Naruto. Vamos ver algumas palavras com Kage. No país do Naruto é Hokage, né, que é o Kage de fogo. Hokage é uma alusão também às sombras que se formam quando tem as chamas. As labaredas, elas formam sombras também, né? E Hokage tem essa ideia das sombras formadas pelas chamas incandescentes do fogo. A gente tem também o Mizukage, que é o da água. A gente tem também Raikage, que é o do trovão, da eletricidade. E a gente tem também o Kazekage, que é o do vento. As adagas típicas que os ninjas usam são chamadas de kunai. Tá formada por dois kanjis. Ku, que vem de kurushimi, que é sofrimento, dor. E nai, que é o kanji de não, de sem, né? O kanji de negação. Então, sem dor. Aí a gente pode fazer uma pesquisa. Por que que é essa ideia de sem dor? Será que você joga essa adaga, mata uma pessoa e essa pessoa não sente mais dor? Você acaba com a dor dessa pessoa? Ou será que alguma outra coisa? Aí teria que pesquisar, mas kunai tem essa ideia. E por último a gente vai falar de shuriken, aquela palavrinha que todo mundo conhece. Vamos ver ela escrita em kanji agora. Tá, são três ideogramas. O primeiro deles é mão, shu,
né? Que mão mesmo é falado como te, mas esse kanji tem uma outra leitura que é shu. E ri, ri é o kanji de ura, de parte de trás de alguma coisa. E ken é o kanji de tsurugi, né? Que é espada, lâmina. Tem a ver com a mão, a parte de trás da mão, a palma da mão, tá? Tem essa ideia, tá? Shuriken, agora você já sabe o que é isso. Bom, chegamos ao final do nosso especial Nihongo Naruto. Não só Naruto, mas você também sabe agora palavras do universo de ninjas, né? Inclusive, eu queria falar uma frase pra vocês antes de ir embora, que é Kaze ni nare, né? Virar vento. Já que eu sou quase indo embora, eu vou virar vento, como um jeito dos ninjas se locomoverem, como eles são muito rápidos. A ideia é que eles viram o vento, né? Kaze ni nare. Aparece muita música, inclusive, isso como uma poesia típica associada ao universo dos ninjas. Então anota mais essa. Vejo você no próximo programa. Assina o nosso canal, deixa sua curtida aqui se você gostou do vídeo e compartilha com seus amigos. Vai vir mais vídeo desse tipo por aí. Acompanha a gente. Já, né? Mirai shinjite mai